Olá, amigos e amigas caxienses, estou de volta. Pensando em como valorizar a nossa cultura de Caxias, eu, Julimar Silva, com o número 40789, estou idealizando um projeto para valorizar ainda mais os fazedores de cultura de Caxias. Como jornalista e comunicador apaixonado pela história de Caxias e pelos talentos da nossa terra, eu sei que a cultura de Caxias é muito rica e também diversificada, mas também carece de mais incentivo para florescer plenamente. Foi então que, inspirado pelo legado de Antônio Gonçalves Dias, o nosso maior poeta, um dos maiores expoentes da poesia no Brasil, eu decidi, eleito vereador de Caxias, propor uma nova lei para valorizar a nossa rica produção cultural e os fazedores de cultura de Caxias. É a Lei de Incentivo à Cultura Antônio Gonçalves Dias. Será um marco para a história de Caxias. Ela vai permitir que artistas, músicos, escritores e outros talentos locais recebam apoio financeiro e logístico para realizar seus projetos, promovendo a arte em todas as suas formas. Eu, Julimar Silva, 40789, acredito que, através dessa lei, a cidade de Caxias pode se tornar um polo de cultura no Maranhão, ainda mais valorizado, resgatando tradições, incentivando nossas criações e levando o nome de Caxias para além das fronteiras do estado. Para explicar melhor, uma lei de incentivo à cultura é um instrumento legal que permite que as empresas e pessoas físicas destinem parte dos seus impostos aos projetos culturais, em vez de pagá-los diretamente ao governo municipal. Esse mecanismo visa estimular a produção e difusão, além da preservação da cultura, fornecendo recursos financeiros aos produtores, aos artistas da nossa cultura e às instituições que desenvolvem atividades culturais. Nós sabemos que em cada esquina, a cultura caxiense pode brilhar ainda mais. Desde peças teatrais ao ar livre, até exposições de arte em praças públicas. Todas financiadas pela Lei Antônio Gonçalves Dias. Eu, Julimar Silva, sonho com uma Caxias onde a cultura seja ainda mais viva, acessível e também celebre as raízes do nosso povo. Com essa lei, eu quero garantir que a herança cultural de Caxias não apenas sobreviva, mas floresça, criando um legado duradouro para as futuras gerações. Vamos juntos, Caxias! Para tornar este e outros projetos realidade, vote Julimar Silva 40789 e vamos transformar nossos sonhos em realidade. É minha voz, ó.